Prezados candidatos, bom dia. Meu nome é Alexandre Silva Rodrigues. Essa ao meu lado é a servidora Angélica Andrade. Hoje nós vamos realizar o sorteio do edital 61 de 2019, que é a oferta de vagas remanescentes, curso técnico subsequente em multimeios didáticos, modalidade à distância. Conforme prevê o item 5.3 do edital, que trata do sorteio, na hipótese de haver número de inscritos superior ao número de vagas, o preenchimento das mesmas se dará mediante sorteio eletrônico, a fim de determinar a ordem de classificação dos candidatos, sendo factada a participação do candidato durante a sua realização. Nesse edital, nós tivemos um total de 16 vagas e tivemos 130 inscritos. Então vamos à realização do sorteio. Vamos gerar a lista. Então aqui está a lista gerada, até o número aqui de classificados, dentro do número de vagas, e na sequência temos a lista de suplência. Aqui no final nós temos a semente utilizada, que é para fins de auditoria. Agora, às 10 horas e 7 minutos, damos por encerrado o sorteio.